bagulho, eu falei que tá ruim, não tem. Aí se ele dá, você escolhe mais que tá ruim, não tem. Mas ele nem precisa me levar você, ele vai te sentar. Você vai te sentar, dá-me, pensou, passo, é daí que eu vou te sentar. Eu vou te dizer agora, quando isso dá, você.